Paraíba! Paraíba! De onde? De onde? Ceará! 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 Eu vou, antes de maio acabar. Eu vou, sempre que a Virgem me peça. Caminhos da fé, como tantos peregrinos, eu vou à cova de Iria agradecer a Maria os seus milagres divinos. Vou acender uma vela a provar que lhe agradeço. Esta minha santinha, vou também rezar o terço. I naucz nas dzielić się radem i radością ze wszystkimi przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Amen. Ave.
estamos aqui com a Dona Maria dos Anjos. Ela é sobrinha da Lúcia. É uma pessoa que tem 98 anos. Chegamos aqui na casa dela agora. Ela está com o terço na mão, rezando o terço. Está bem, né? Maravilha. A 98 está muito bem. O que a senhora tem de mensagem boa para a gente? E mensagem que Nossa Senhora deixou. Então qual foi? Rezar o terço todos os dias. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós.